Imagina se sai. O cara sai de cara aqui. Jogadores desse esquadrão. Vai pegar ele. Ai, mano, aqui, cara. Pô, o cara tava com o bíblio da. Ah, mano, não tem jeito não, hein. Ah, mano, já caiu morrendo. Aí dá pra mim, né? Vai separar agora. É, dá. Embaixa, onde aí tem que salvar, Maria? Embaixa. Ah, calma, viado, calma! Pô, tá pegando a arma! Tô aqui dentro, tô infiltrado, hein. Peraí, bora juntar, cadê vocês? Ai, mano, que arma ridícula. Vai pegar ele. Olha a tática, mano. Ah, velho. Nem avisa, mano. Ah, que arma lixo! Ah, parou, mano. Que isso, velho?
vai! Vamos de 20 kills só em... Ah, mano. Era pra ter comprado um Vant, velho. E vamos de 20 kills só em Control Center. E aí, Matheus, boa noite, mano. E aí, Simon? Liquidação ativa. Preços da estação de compras reduzidos. Vai pegar ele. Matheus, o resto que a gente vai. Boa caçada. Eles não estão mais rastreando você. Você despistou eles. Ah, beleza, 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 beleza. Uhum. Tá. Pode ficar tranquilo, pode ficar tranquilo. Eu vou nem olhar isso aqui, mano. E aí, Conceição, boa noite, mano. Mano! Ah, não, não acredito. É ele, é ele, é ele.
campo de massa, velho. Vamos. Tá fácil, tá lá em cima aqui. Drone bomba inimigo na área. Meu Deus. Ai, velho. Eu não tinha mais máscara, mano. Não dava muito mais o que fazer, velho. I don't wanna fall asleep, I just wanna fall in love. I just want you by my side, I just wanna be. Touch your sea ghost in my room when I lay awake. It's been way too long since I've seen your face. I said that memories eventually fade, but I think I'm screwed. I'm a lost case, cause I've been.